Seja muito bem-vindo a mais um Vida de Arquiteta, eu sou a Cristiane Lima e no vídeo de hoje a gente vai ver dicas práticas para a cozinha, tá? Você vai construir, vai reformar, vai fazer aquela marcenaria toda planejada, então você precisa ver essas dicas antes de fazer o seu projeto, tá bom? Vem comigo conferir essas dicas, mas antes arquiteta aqui o seu like para eu ver que você gosta desse tipo de conteúdo. Se inscreve se você ainda não é inscrito e bora pro vídeo! <music> Agora eu falar um pouquinho de cozinha criativa e que aproveita todos os espaços. Eu vou começar falando do queridinho, tá? Que a gente usa hoje muito em todos os projetos, que são as gavetas verticais, né? Elas ocupam um pequeno espaço e, como o nome já diz, pode guardar itens na vertical, como porta-temperos, tabas ou formas. Olha só que solução legal. Como elas são fininhas e altas, né? Às vezes em espaços maiores elas podem ficar caindo, é difícil até de guardar. Então, a gaveta vertical é ótima para essa solução. Você pode colocar também as facas que você mais gosta, que você mais usa no dia a dia. Tá vendo que ela tá do lado de um fogão? Pois é. E aqui a gente tem também, ó, os utensílios que você mais usa na hora de cozinhar. Também do ladinho de um fogão dá para ver ele aqui gavetas para mantimentos essa não é todo mundo que usaria hein eu acho interessante mas também não sei se eu usaria né que a gente tem um gavetão embaixo com os mantimentos frescos né? é uma forma de guardar os alimentos que ficam fora da geladeira mas sem ficar exposto né aqui a gente tem Outras opções, um gavetão embaixo, uma gaveta comum, pode estar mais em cima, né? Nessa imagem não tá dando pra ver, as gavetas com outro tipo de abertura, ó. talvez seja mais prático de pegar, de estar sempre à mão, né? Por que, que eu não usaria? Porque, por exemplo, cebola, alho, né? Isso tudo, quando fica fechado, dá um cheiro forte, né? e esse cheiro ia acabar entrando no resto do armário. Eu não usaria. É, por esse motivo eu não sei que eu não colocasse estes alimentos com um cheirinho mais forte. Outro exemplo de gavetas para mantimentos, é gavetas para o pão. Olha só, gente. É bonito. Bonito é, olha. Que gracinha. Esse aqui ainda tem a tampa de vidro para vedar, né, justamente para não ficar entrando bicho, enfim, né? Se essa tampa funcionar direitinho, é uma ótima ideia. Aqui a gente tem umas cestinhas, né? Uma opção mais artesanal. Olha aqui a nossa cebolinha, ó, o alho. Essas coisas eu não colocaria de jeito nenhum dentro do armário, né? Como já disse para vocês. E essa opção aqui eu amo de paixão, que são é, potes, né? Esses potes aqui, eles têm uma tampa ótima, super veda, e tem que vedar mesmo, porque são enche daqueles. É, mosquitinhos que parece uma bolinha, assim pequenininho, não faz mal para ninguém, porém ele surge no meio das farinhas das, das sementes e, e aí você não pode comer mais, né? Você tem que jogar fora, que você não sabe um monte de ovo de larva que pode ter ali, né? Então, assim essa solução aqui, é uma gavetinha com as tampas transparentes e que vedam, eu amo super teria. Gavetas para temperos, a gente tem aqui. É, as gavetas que não são as gavetas verticais, né? Essa opção aqui eu gosto muito, né? Que são tampinhas transparentes e, e os potes colocados na posição é, vertical, normal, né? E a gente tem também a opção de colocar eles deitados ou inclinados, que também fica muito bom para ver o que tem dentro. Eu, particularmente, gosto bastante. Se você gosta de um design mais clean e não quer aquele monte de potinho de tempero aparecendo na cozinha. Já, se você gosta dos potinhos de tempero aparecendo na cozinha, nós temos um cantinho só para eles. Muita gente gosta dessa opção aqui, é uma opção mais rústica, né? Você faz algumas prateleiras, coloca os temperinhos. Tem eles organizados dentro da dispensa, em potes de vidro, que dá para você ver o que tem dentro. Amo! E tem um pequeno altarzinho, tá? Que tem muita gente que gosta também. Vai de gosto, né, gente? Eu prefiro organizadinho dentro da gaveta ou dentro da dispensa. No meu dia a dia, dentro da gaveta, seria mais prático, porque eu gosto muito de cozinhar, então, para mim, faria super diferença ter eles próximo à mão na hora de cozinhar. Lixeira deslizante, gente. Essa é super legal, tá? Se você quer ter a lixeira na cozinha, mas não quer que ela ocupe um espaço do lado de fora, né? Tem gente que acha feio, que realmente não tem espaço para ela, ou não quer deixar ela aparente na cozinha. Então, eu trouxe aí três opções para gente ver. Uma que eu achei super interessante. Tem essa tábua aqui, ó, você corta e desse buraquinho aqui o lixo já cai na lixeira, né? Todas vocês podem perceber que é uma gaveta, né? Porque ela tem que correr e a lixeira fica embutida, escondida como a porta, né? Então assim, é muito bom. O que é que tem aqui nessa imagem que eu não faria de jeito nenhum, gente? Eu deixaria a tampa, né? Põe a tampa na lixeira, gente. Vai deixar ela aberta assim? Não façam isso. Vai ficar dando cheiro dentro do armário, né? Então, ponham a lixeira dentro. Ok, super legal. Mas deixem com tampa, tá? E troquem sempre o lixo, porque eventualmente vai dar um cheiro ali dentro do armário, né? Mesmo que aquela parte ali por dentro seja toda montada para não, não interagir com as outras partes do armário, né? Ou seja, não passar cheiro. Então, aqui tem essa opção com tábua que eu achei super legal. Mas essa tábua tem que ser bem grossa, bem reforçada, né? Porque ela tá parte em balanço. É, aqui tem essa opção com a lixeirinha embaixo e uma gavetinha em cima, aproveitando todos os espaços. Essa lixeirinha aqui em cima, por exemplo, é ótima, porque você pode usar para colocar as coisas do próprio lixo, né? Saquinhos de lixo, né? Às vezes alguma coisa que você usa para amarrar ou para vedar, enfim. Muito boa. E aqui a outra opção que a gente tem tem. O lixo. Embaixo tem essa gavetinha aqui, ó, onde você ainda pode guardar outros objetos também, que eu achei super legal. A diferença é que essa gavetinha aqui tá escondida atrás da porta, né? Da gaveta. E essa aqui tá aparente no, no armário, né? Na marcenaria. Então, são duas opções legais. A diferença é o estilo mesmo é, de projeto que você tá fazendo, né? Se vai ficar é, mais coisas aparentes ou escondidas. Trouxe agora algumas opções de gaveta que eu também achei muito interessante. Essa aqui, por exemplo, tem uma tomada dentro. Então, você que está na cozinha e não quer muita coisa em cima da pia, ou se você já está usando muito a pia e precisa carregar alguma coisa, é legal ter uma tomadinha dentro, tá? Ou se você quer a bancada mais minimalista, sem tomada, sem nada, você pode embutir todas essas tomadas e quando você for usar, você abre a gaveta. Desvantagem: a gaveta tem que ficar aberta quando você estiver usando, né? Outra solução de aproveitamento de espaço. Aqui, ó, a gente pode ver a cuba, né, gente? Então, o que, que a pessoa fez? Ela fez uma gaveta em volta da cuba, né? Esse espaço aqui no meio não tem nada porque é onde ele vai entrar e bater na cuba, né? Então, assim, para você não ficar com essa parte perdida e ter uma gaveta, essa aqui é uma ótima solução. O que que o pessoal faz normalmente quando tem quando tá embaixo da pia? Coloca a porta, né, tanto de abrir quanto de correr, porque aí você tem uma prateleira, embaixo cabe bastante coisa e em cima vai caber as coisas só ao redor da bancada, mas se você quiser gaveta, essa aí é uma solução. E a outra opção que a gente tem, aqui tá mostrando a nossa gaveta deslizante com o rolinho de, de papel, né, super prático para ter em mãos no dia a dia e não ficar é, em cima da bancada, né, e aqui também, ó, dentro de duas portas duas gavetinhas deslizantes essa daqui também ó, essa daqui de cima olhem o formato dela ela tá fazendo um e, é fazendo um U né circulando aqui a Cuba trouxe também algumas portas que eu achei que tem um super aproveitamento de espaço essa daqui ó percebam que aqui é a lateral da geladeira tá vendo com um pedacinho Sobrando, você consegue fazer uma porta e embutir coisas fininhas, embalagens de papel, sacolas plásticas, arquivos, é, chaves e outros acessórios. Então, achei muito, muito, muito bacana. É uma porta fininha, parece que não cabe nada, mas cabe sim. Essas portas deslizantes aqui eu acho o máximo, muito bom para dispensa, tá? Se você não quer ter uma dispensa, em caso, se você não tem espaço para um ambiente de dispensa, mas tem espaço para armário. As portas são de correr para fora, né? São como as gavetas deslizantes e você tem acesso dos dois lados às prateleiras com os alimentos. Tá? Eu acho muito prático, muito legal. É, fica bom também para cristaleira, por exemplo, mas eu usaria mais para dispensa. Essa outra opção aqui eu achei muito legal porque Fechado, é um armário, você não sabe o que tem dentro, né? Mas aberto, eles aproveitaram as portas mais o espaço de dentro. Então, achei super legal para aproveitar o espaço. E essa aqui é outra porta que dentro está cumprindo suas funções, né? Tem gavetas, prateleiras. E fora, eles colocaram mais uma portinha com temperos e coisas menores, que eu também achei ótimo. Outra porta que eu achei super legal é essa aqui, ó, que eles usaram para guardar. É, tampa de, de panela né vocês podem ver que isso aqui é uma porta na parte de dentro da porta eles colocaram lugar para guardar a tampa de panela que é uma coisa que é difícil de guardar gente você não tem um espacinho só para ela pra falar a verdade até hoje essa foi a melhor opção que eu vi tá porque até para guardar em gaveta é meio chato então eu adorei essa opção uma opção criativa para você que não gosta de ficar empilhando uma panela dentro da outra, né? O que com o tempo é, elas podem ir se arranhando, fica difícil, tem que tirar todas. Essa aqui é muito legal, ocupa espaço, porém fica organizado, né? Que é um cabide para as panelas. Olha que gracinha, super teria. E outra coisa legal são as gavetas, tá vendo? Elas são as gavetas, tampinhas de acrílico, né? A parte da frente delas é de acrílico para você ver o que tem dentro. Dentro de um armário. Então, se você não quiser enfiar a mão lá no fundo para pegar alguma coisa, você puxa a gaveta e tira. Então, é, são gavetas dentro do armário, porém com divisões internas para acessórios de cozinha, né? Amei. Mais uma opção para a gente aproveitar o espaço, que são aquelas gavetas de quina, né, gente? Gavetas de quina, a gente perde muito espaço com elas. Solução convencional. Porta nas duas laterais, de correr tem mais abertura, tá? Pode ser de abrir? Pode, mas de correr tem mais abertura, tá? Eu faria sempre de correr, se você quer uma solução simples. Põe as portinhas e elas correm, aí você consegue ter acesso à quina, tá? Porque a quina, gente, o que você vai guardar na quina? Coisas que você não usa todo dia, ok? Mas, quando você precisar usar, você precisa conseguir pegar. Então, solução convencional. Põe na quina, é, porta de correr, tá? Soluções não convencionais, que é o que a gente tá vendo aqui na imagem. Essa porta que dobra, né? Porta camarão, que também vai te dar uma abertura, e quando tiver fechado, ela vai fechar aqui na quina, que é uma solução super legal. Essa outra aqui do meio, olha só, essa parte aqui é fixa na porta, tá? Então, quando você fecha, ela ocupa todo o espaço. Então, quando você fecha a porta, ela ocupa toda a quina que tem aqui atrás. Então, é muito legal essa opção também. Não é a opção em que você economiza mais espaço, mas é a opção é, em que você consegue pegar tudo que está no fundo, né? Porque tá, o que está no fundo, teoricamente, estaria tá nessa ponta aqui. Quando você abre, isso fica mais perto de você. E essa outra opção aqui, que já é mais conhecida, né? É como se fosse um, um pivotante. Aqui no meio tem um, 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 um cano, né? Que vai ficar girando, né? Na verdade, você mesmo vai girar esses círculos, né? É um círculo. Tem essa quininha aqui, ó. Por causa dessa abertura, quando fecha, tem que ficar nessa posição. Mas é um círculo, né? Então você gira e consegue pegar o que tá no fundo, tá? O mesmo princípio desse aqui. É uma opção legal também. Essa daí já ocupa espaço, porém, você consegue usar tudo que tá ali, então também é uma opção super legal. Ainda para as gavetas, a gente tem outro tipo de gaveta de quina, tá? Que é esse modelinho aqui, ó. Que ele vai lá no fundo da quina, quando você abre, você consegue usar, né? A parte da frente dele tem que ficar parecendo que são duas gavetinhas, mas na verdade você abre uma só para ficar com um acabamento bom. Aqui a gente tem outra. Gavetinha que aproveitou o espaço nas laterais da pia, né? Igual aquele outro exemplo que a gente já viu. E aqui, ó, bem embaixo, gente, se você não quiser fazer um sóculo, sóculo é aquela alvenaria que fica embaixo da bancada. Você tem também essas gavetas aqui, é, que você pode colocar embaixo. Aqui, no caso, ela tá com vinho, né? Mas eu já vi também, inclusive, já coloquei nos meus projetos, um super gavetão para caber rodo e vassoura, tá? Em apartamento pequeno, você faz um gavetão embaixo da bancada põe rodo e vassoura e fecha aí você não precisa ter um espaço só para isso são coisas que a gente sabe que ocupa espaço né olha só que legal essa opção você tem aqui cafeteira torradeira coisas que você usa no dia a dia mas você não quer que fiquem em aparentes. então você faz uma porta que desliza para cima e quando está fechado parece uma porta de armário comum né em vez de ela abrir para fora ou de você ter que perder espaço com ela correndo você consegue ter a abertura completa com esse modelo essa outra aqui também achei sensacional porque aproveitou um cantinho que estaria perdido aqui dessa ilha e colocou aqui livros de receitas, documentos papéis super útil adorei e nós temos aqui também um embutido com um rolo de papel toalha tá é isso aqui funciona também para papel alumínio outros que você usa aí na sua cozinha. Agora eu vou dar um exemplo de embutidos na bancada, né? O que, que a gente tem que pode ser embutidos na bancada além da cuba, óbvio, né? A gente tem o dispenser de detergente. Você faz um furinho pra ele, encaixa o dispenser, embaixo fica é, o, o o tubinho, né? Que fica o detergente dentro. E aí você usa igual a dispensa de banheiro público, né? Banheiro comum, só que é para cozinha, fica com detergente. Então, se você não gosta daquele detergente em cima da bancada, parecendo cozinha bagunçada, essa é uma super opção bem clean, bem discreto. Tá usando muito ultimamente. O que mais que a gente tem? A gente tem a lixeira embutida. Essa gera polêmica, tá? Tem gente que adora e tem gente que não gosta. Para quem que eu recomendo? Pra quem não usa muito a cozinha, não tem muito lixo, porque é uma lixeira pequena, você vai ter que ficar limpando sim, porém ela sai. Olha, esse modelinho sai, tem modelos que são fixos, os que são fixos você tem que pôr a sacolinha, né, mas funciona bem, tá? Não funciona para muito lixo, mas como qualquer lixo de cozinha, gente, você vai ter que trocar, porque ele vai dar cheiro, estando embutido ou não, né? Então, é uma opção legal, quem gosta de ter isso tudo embutido na bancada, eu acho bacana. Tá? Para mim não funcionaria porque eu cozinho muito, eu uso muita coisa como lixinho. É pequeno e eu ia ter que ficar trocando toda hora, né? E por último, aqui a calha úmida, tá? A calha úmida é um escorredor de pratos, copos, talheres, né? É uma caixinha, aqui debaixo tem uma caixinha, e tem uma drenagem para sair a água que escorre daqui. Lindo! Show de bolo! Precisa do que? Tem uma bancada mais larga e preparar a saída é, da calha úmida para cair junto com o esgoto da pia. E por último, para inspirar vocês e finalizando o nosso vídeo, duas inspirações que eu acho que são sonho de consumo de cozinha, que é o que a gente cozinha, toda arrumadinha, tudo em seu devido lugar, tudo organizado. Ah, não dá uma coisa boa ver isso aqui? Não dá uma ai. Ai, quem tem toque até suspira, né? Olha que delícia, a cozinha é toda organizada, tudo em seu devido lugar, amém? Eu amo. E você? Eu quero saber de você o que, que você gostou mais de tudo que eu mostrei nesse vídeo e o que, que você não teria de jeito nenhum. E se eu esqueci de colocar alguma outra ideia super criativa para marcenaria de cozinha e aproveitamento de espaço, tá? Se você gostou desse vídeo, quer que eu continue trazendo esse tipo de conteúdo aqui para o canal, não esquece de arquitetar o seu like, se inscrever, gente, se inscreve para você não perder, ativa o sininho que eu estou recebendo vários comentários aqui que o YouTube não está entregando os meus vídeos, tá? Então se você se inscreveu é porque você quer assistir, se você quer assistir ativa o sininho para não perder. Um beijo e até o próximo vídeo.